Estou aqui para falar que essa oportunidade você não pode deixar passar. Estamos com o curso de conserto de eletrônica básica. Você já fez nosso curso? Se já ou se não, vamos lá, vamos fazer, meus amores, tá? Se já, olha só, estamos com novidade, curso de conserto de som, curso completíssimo, conserto de potência, microsystem, guitarra, completíssimo e muito mais, tá? Aulas online, você assiste de onde você estiver, sim? Quantas vezes você quiser, sim, exatamente. O link fica onde, Rose? Aí embaixo. Se você não perder essa oportunidade, tá? Tá um excelente curso completíssimo, tá? E vem com a gente, não deixa passar. Vem! Alô, alô, alô você mesmo aí, tô falando com você. Tudo bonzinho? Espero que sim. Bora lá pro vídeo, mais um vídeo começando, né, meus amores? Pra quem não me conhece, como que é meu nome? Rose Costa. É um prazer estar com vocês, vidas. Olha só, gente, estão vendo aqui que eu tô com um HD? Ah, meus amores, já se inscreveram no curso de eletrônica básica, curso de conserto de som? O link fica aí embaixo, se você não perdia não, tá bom? É uma oportunidade única. Então, olha só, pois por que você tá com esse HD aí na mão, meus amores? Por quê? Porque a gente vai fazer um amplificador usando HD. Sério, Rose? Seríssimo. Meus amores, peço que vocês assistam esse vídeo do começo ao fim, para vocês entenderem, não pular nenhuma parte. E só coloque nos comentários se você assistiu realmente, né, do começo ao fim, que vocês vão entender, tá bom? Amplificador usando HD de PC. Bora comigo lá? Dá a mãozinha, dá, senão eu vou reinar. Vem, coisa linda. Dá a mãozinha, dá a mãozinha, dá. Senão eu vou reinar. Vem, coisa linda. Vem, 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 vem. Meus amores, pra todo que tá me assistindo aí, tá bom? E esse beijo aqui em especial vai pro meu amigo Edivaldo Moreira, que sempre tá aí lembrando de mim e do meu filho Goku Ultra Famoso, tá bom? Super beijo pra você e agradecido de coração. Bora pro vídeo! Então, vou começar aqui, ó. Vou abrir. Eu tava com uma chave aqui. Ah, tá aqui. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long. Quando a gente abrir, ó, vamos tirar aqui também esses parafusinhos. Vamos tirar aqui, ó. Isso aqui é um imã, tá? Ó, no momento que a gente tira lá, a gente vai tirar aqui também, ó. Cuspiu. Mas eu posso tirar aqui, ó. Aí tira essa parte, né? Saí já tirando isso aqui, ó. Quebrei isso aqui, né? Então tá. Vamos agora aqui fechar. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday, something's going wrong. Tem canal aqui, meus amores. Quem tem canal aí, coloca aí nos comentários quem tem. Hoje eu tenho um canal. Quem tá comigo aí há mais de 2 anos, 3 anos, coloque aí também. Parafusar aqui essa parte todinha. All the chemicals up in my brain, all of a sudden I don't look at anything the same way. Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really... Agora a gente vai vir pra parte da placa aqui, ó. Vamos tirar ela também. Asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. Aí depois que a gente tira aqui, ó, a outra plaquinha, meus amores, quero que vocês venham comigo aqui, ó. Olha lá. Então aqui, ó, meus amores, ó, você vai contar aqui, ó,
7 pininhos aqui. Esse que tem mais aqui, ó. Vamos colocar nossa Rzinha aqui, ó. Nossa R de 10K. Vamos soldar. Assim que eu pegar a solda aqui, tá? Vai ficar longe um pouquinho pra vocês, mas eu vou soldando, tá? E vou mostrando pra vocês como que tá ficando. Tá? Aí aqui a gente vai colocar R. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. Olha lá, tá? Agora aqui, ó, nas perninhas de cima aqui, ó, a gente vai colocar o resistor 1 nanofarad, tá? Essas duas perninhas daqui de cima. Beleza, agora aqui a gente vai aqui, ó, vai remover esse CI aqui, ó. Depois que a gente tirou o CIzinho aqui, a gente vai fazer um jump aqui, uma ponte, ó, dessas pistas dela todinha, tá? De um lado e do outro aqui. Se tiver um fiozinho também dá pra fazer, tá? Vou ver se eu vou conseguir aqui fazer. Ó. Gente, vocês vejam o vídeo até o final, tá bom? Vocês só comentem se vocês assistiram o vídeo até o final, só vão entender, ver como que vai sair som do HD se vocês assistirem até o final. Tá bom, gente? Não comentem se vocês não assistiram o vídeo todo, vocês não vão entender, tá? Então, eu peço pra vocês que vocês assistam até o final, pra vocês entenderem, tá bom? Já fiz a ponte aqui dela, daqui e daqui, e agora a gente vai fazer isso aqui, ó. Vai vir com o nosso diodo, é o IN 4007, olha lá, deixa eu tentar aqui. Vai nessa perninha aqui, ó, vai soldar daqui para essa ponte aqui. Daí para cá, ó. Estão vendo aí, galerinha, como ficou? Beleza, agora aqui a gente vai colocar aqui, ó, no local.
esse aqui já, tá? Mas olha só, a gente vai precisar de uma entrada dessa aqui, ó, de computador. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Eu já tirei uma aqui, ó, cortadinha já, ó. Olha lá, tá? Porque aqui a gente vai usar esse aqui, ó, como 12, que é o da fonte, tá? E esse aqui a gente vai ligar no alto-falante. Olha lá, entenderam? Tá. E agora a gente vai precisar também de um cabo SATA, porque a gente vai cortar ele aqui, ó. E vai ficar desse jeito. Cortadinho, tá? Cabo SATA, ó. 2 e 2 aqui, ó. Vai enrolar aqui, ó. 2 fios junto e 2 fios junto, quando a gente corta o cabo SATA. Que é o que é esse aqui, meus amores, é o que a gente vai ligar o nosso P2, tá? Esse aqui é um P2 cortado, tá? Que a gente vai agora colocar aqui, ó. Cabo SATA, né? Agora a gente vai ligar o que aqui? Esse aqui não vai precisar mais. Vamos ligar o nosso P2 aqui, ó. Filho, celular. Não perca nenhum pedaço do vídeo, senão vocês não vão entender esse vídeo. Tô falando sempre, meus amores, não comente se vocês não assistiram o vídeo todo, porque vocês não vão entender, tá? Agora eu vou precisar do alto-falante aqui, ó. Que eu vou ligar esse aqui no alto-falante, né? Esse aqui é na fonte, na verdade. Esse aqui é do alto-falante. Olha lá. Esse aqui é o fio do alto-falante. Olha lá. Só vai entender o vídeo quem assistiu do começo ao fim. Vamos ligar aqui o alto-falante. Vamos isolar aqui. Pra não encostar. Só pra não encostar aqui mesmo, tá bom? Aí agora esse daqui, o alto-falante já tá ligado. O P2 também aqui, ó, já está ligado. Aqui é a nossa fonte. Na verdade, vamos precisar da nossa bateria aqui, ó. Vamos ligar a nossa bateria aqui nela. Aqui. Esse daqui, meus amores, é o nosso positivo, tá? Da bateria. Vamos ligar aqui, ó. Positivo. E isolar. Não pode errar nessa ligação aqui, tá? Positivo. E esse outro fiozinho aqui é do negativo. Vamos aqui fazer um testezinho aqui, ó. Então, vamos pro Trust Drive. Olha aqui, ó, tá ligado no celular, né, no cabo P2 aqui, ó. Vai lá e vamos ligar aqui ele, no alto-falante. Acompanhe comigo aí, ó. Acabou a música. Calma lá. Voltar na minha música sem direitos autorais, né? Então, meus amores, aqui, ó, eu vou abaixar ele aqui, tá? E vocês vão ver que vai cortar o som, beleza?
baixo, né? E olha só. Tá vendo aí? Fake news. Exatamente, esse vídeo que vocês acabaram de ver é fake news. Somente quem eu falei, assista do começo ao fim que vai entender. Agora vai vir a explicação. Por quê? Meus amores, é impossível fazer esse HD sair som, tá bom? Esse foi um vídeo que eu estou desmentindo que o vídeo real tem 4 milhões de views, de visualizações, falando que sai som, né? Amplifica, né, do HDzinho pro alto-falante. É mentira, não tem lógica isso, tá bom? Não tem lógica. Vou mostrar pra vocês o que de fato essa pessoa fez. Bora lá? Vem aqui comigo. Vou mostrar pra vocês o que fez isso aqui funcionar. Não tem lógica nenhuma você fazendo somente aquele vídeo que a gente fez, fazer sair som, tá bom? Lembra que eu falei, assista o vídeo até o final para vocês entenderem, para vocês não ficarem comentando sem saber. Ah, eu vou fazer na minha casa e tal. Não vai dar certo. Vou mostrar para vocês o que fizeram, meus amores. E às vezes a gente fazendo um vídeo, olha lá, ó, uma plaquinha amplificada. Exatamente, colocando uma plaquinha amplificada, meus amores. Olha lá. Esse aqui foi o HD que a gente, você lembra lá que a gente tirou tudo, né? Aí a gente, o que acontece? Substituiu pelo HD que tem uma plaquinha, porque esse aqui é sem lógica, não vai funcionar mesmo. Aí sim, colocando uma plaquinha amplificada, aí sim vai sair som, tá? Prestar atenção, meus amores, que o vídeo fake news dá muito views, né? E o verdadeiro que você capricha lá pra fazer tudo certinho, às vezes não chega nem a 1000 views, nem pouquinho view, né? Exatamente. Coloque aí nos comentários o que vocês acharam, se vocês assistiram até o final, se vocês entenderam, o que você achou do nosso vídeo que a gente trouxe hoje. E é isso aí, meus amores, meus amores, que o Papai do Céu faça o quê? Cubra nós grandemente com o seu manto sagrado e beijo e tchau, tchau. Tchau. Então, é isso aí. Gostou? Então já se inscreve para não perder mais nenhum vídeo, deixa seu like para fortalecer nosso canal, se inscreve, compartilhe com mais gente para chegar mais além, tá? Então, dê seu like, comente, compartilhe, ative o sininho para não perder nenhum vídeo e vem com a gente, vem!